melhor do que um challenge com líquido. Então, o que, que vai cair na cabeça dos nossos heróis? Assista! Vamos lá! Bom, acho que eu vou ter sorte. Vamos, máquina! Eu quero algo gostoso. Skittles! Que bom! A sorte tá do meu lado. Eu também vou ganhar sorte. Quero algo gostoso que Mia fica com inveja. Vamos, máquina. O quê? Ração? Não é isso que eu esperava. Bem feito pra você. Claro que não. Eu vou ganhar minha gostosura. Uau! Um botão mágico. Vamos apertar juntas? Ah, o que está acontecendo? Ok, minhas heroínas. Bem-vindo ao challenge. Aperte o botão. Eu vou apertar amarelo. Acho que vou ganhar. Ótima escolha, Jennifer. Isso é Nutella. Que bom, você realmente tem sorte, porque eu tenho um balde de Nutella. E tudo isso é seu. Oh, que gostoso. Esse sabor. Palhaço, coloca mais. Como você quiser, tudo a última gota. Ups. Oi. Esse balde caiu aqui, então Nutella acabou. Bom, já que a Jennifer ganhou isso, então com certeza eu vou ter sorte. Uou, Mia, você tá certo. Marshmallow. Olha esse pacote. Você não vai ficar com fome. Uau, chuva de marshmallow, que legal. Quero pegar com boca. Uau, acho que eu tenho uma ideia legal. Jennifer, aqui, me dá sua bochecha. Mia, o que você está fazendo? Para de reclamar. Olha só, que marshmallow sem Nutella. Uma delícia. Isso, você inventou bem. Uau, ela tem marshmallow, talvez ela compartilhe comigo. Mia, olá! Compartilha com a amiga. Você quer marshmallow? Ok, pegue. Obrigada. Oh, que é isso? Eu não vou compartilhar com você. São meus marshmallows. Sou gananciosa. Ok, eu vou ganhar meus marshmallows. Eu não quero te deixar triste, mas não é crow e não é marshmallow, querida. Oh, que é isso? Minha cabeça. Cuidado. Com certeza isso não é marshmallow. Entendi. Papel higiênico. Uau, eu tenho uma ideia. Como eu posso fazer um prank pra Mia? Vai saber como ser gananciosa. Ah, oh, que é isso? Papel higiênico sujo. Eca! Você deveria cuidar bem, seus gostosuras. Ah, que é isso? Quero tomar banho. Nenhum banho. Só você e botões. Ok, vou apertar os dois. Oh, eu gosto de visitas ativas. Mel com farinha. Ou sim, Mia, vai ser impressionante. Vamos tirar a tampa e vamos começar. Oh, que é isso? Que doce. Mel, adoro. Fiquei feliz de satisfazer você. E agora, a coisa mais importante. Que delícia. Aqui, não se mexe. Que é isso? Algo tá caindo. Nossa, algo branco. Neve? Não, parece farinha. Tá certo. Aprecia. Aprecia o quê? Não sei, Mia, mas seu visual tá lindo. Menos palavras, Jennifer. Ok. Esse botão rosa? E trouxe isso pra você. Crocância unicórnio. Eu tô pronta. Então abre boca, Jennifer! Ai, que gostoso! Aprecie, querida! Porque boa sorte pode virar de costas qualquer coisa! Eu tenho uma ideia! Eu tenho balde de Nutella, posso pegar esses anéis aqui e vai ser conveniente de comer! Ai, que gostoso! Ai, queria ser todos os dias assim! Bom, Jennifer, tô feliz que você está satisfeita. E para ficar mais satisfeita, quero adicionar algo. O que, que você está fazendo? Ah, entendi. Leite, claro.
Sucrilho sem leite não funciona. Muito bem, Jennifer. Outra coisa. Vou colocar balde. Enquanto o leite está caindo, posso comer. Que gostoso! Ei, palhaço, e eu? Olha só, apertei o botão. Então, me dá gostosuras. Não quero te deixar triste, Mia, mas ração de cachorro acho que não é tão gostoso, mas vai ser divertido. Eca, que cheiro, que fedor. Não contei com isso, chega, por favor. Não quero mais brincar com seus jogos, palhaço. Enquanto você tá lá embaixo, as minhas regras são válidas. Quando eu vou sair, você vai ver. Nossa, Mia, que visual. Bom, preciso apertar botão? Vou apertar dois botões. Nossa, corajosa. Então tem suas circunstâncias. Aqui, meu combo, ovos. Ai, dói. Que isso, pedras? Não, ovos cruz. Nossa, que isso, que azar. Bem no rosto. E aí, Jennifer, ficou bem? Agora você apertou dois botões. Isso não é tudo? Claro que não. Agora pena. Pena? Nossa, um monte. Realmente a sorte virou de costas. Agora tô parecendo uma galinha. Olha só o que você fez. A pena tá combinando com você. Que é isso? Estamos rindo. Aperte minha botão. Ok, vai ser esse. Uau, que sorte, hein? Molho tabasco. Mia, se aguenta. Melhor não abrir boca. Obrigada. Você poderia nem colocar esse molho em mim. Essas são regras, então precisa aguentar. Finalmente que acabou. Não, caiu na boca, pegando fogo. Oh, que isso? Ajuda. Queimaram um palhaço. Não precisava colocar palhaço. Tabasco! Ok, Mia, vou te ajudar. Vou colocar o uniforme e eu vou ser salvador de vida, bombeiro. Oh, obrigada. Me salvou. Tô toda molhada, mas tô sem fogo. Tá ótimo. Acho que o challenge funcionou. O que tá acontecendo? Onde estamos? Nos cofres? Uau, quantas gostosuras. Isso tudo pra mim? Quero provar logo. Vou pegar amarelo. Qual sabor será? What? Sumiu! No. Uau, que isso? Eu sou mulher invisível? What? Não consigo tocar. Como aconteceu isso? Eu tenho tanta possibilidade de fazer coisas ruins. Olha só, uma lata voadora. Que horror. Saia! Ok. Bom, bobagem. Não é nada demais. E o que eu tenho no cofre? Um queijo? Eu adoro. Um cheiro gostoso. E o que tá acontecendo com o meu cofre? Nossa, volta! E o que tem dentro? Nossa, um rato! O que eu faço? Por favor, tiram! Que horror! Por favor, tiram de mim! O que nós vamos fazer com ela? Olha só, ela tá fugindo e tá comendo doces. Tá ficando grande. Oh, não. Ela vai comer queijo e vai ficar maior. Nossa, esse rato enorme, gigantesco, como Homem-Aranha. Ela vai derreter a gente, esmagar. Por favor, pare. Bom, eu tenho uma ideia. Vamos comer e eu vou ser maior. Tá funcionando. Bom, vou te pegar. Que começa a guerra. Que horror. Calma. Exatamente, você conseguiu. Vai saber como fazer as coisas ruins. Volta para espaço e não volta. Tá voando bem. Ótimo trabalho. E como é que a Mary vai voltar? Exatamente. Cada cor de docinho é diferente. Deixa eu provar esse. Olha, fiquei piquititica. Olha só. Agora essa cor. E eu voltei à normal.
Para voltar, Mary, nós precisamos desses doces, então... Pegue! Tô pegando! Uau! Você conseguiu! Tô diminuindo! Tô aqui! Posso ser primeira? Okay. É tão interessante o que, que tem dentro! Um balde enorme de sorvete! Que legal! Eu até tenho sorvete! Eu vou pegar mais? Awesome. E eu vou provar! Como é gostoso! Deixa eu provar! Claro que não! Tire suas mãos! Ok! Deixa eu ver o que, que eu tenho no cofre! Nossa, o que, que é isso? Primeira vez eu vejo isso! E o que, que faz? Congelou? Então tá bom! Fique aqui enquanto eu vou abrir meu cofre! Ah, pimenta chile! Que horror! Calma! Eu acho que você pode ajudar a Jennifer. Mas por que eu preciso ajudar para todo mundo? Mas tudo bem. Ah, tô pegando fogo! Nossa, que fogo! Que isso? Você derreteu meu sorvete. E o que, que eu faço agora? Ai, derreti. E aqui? Nossa, eu vou conseguir acabar com isso. O quê? Você congelou? Nossa, que legal! Fogo no gelo parece igual sorvete. Ai, faz também meu sorvete. Sem problemas. Pega seu sorvete de gelo. Uau, que legal! E tão gostoso. Será que você pode compartilhar comigo? Claro! Cadê? Cool! Nossas colheres aqui. Que gostoso. Eu vou ser primeira. A máquina. Com controle remoto. Que legal. Quero brincar logo. Nossa, é tão rápido. E fácil de maneirar. Ah, eu acho que isso é um tédio. Abre seu cofre. O que, que é isso? Um prato de patas. E eu preciso comer? Não, não vou. Vai sim. Não vou conseguir. Isso é péssimo. Ops, não parece legal. Chega de mim. Abre seu. Sem problemas. Câmera de chocolate. Apetitoso. E tá funcionando e fez de chocolate. Nossa, que legal. Mal consigo parar. Sim, parece muito apetitoso. E você pode tornar isso de chocolate? Claro. Pronto. Realmente tá de chocolate. E eu tenho uma ideia como posso fazer as rasneiras. Ai, tô tão distraída. O que que você fez? Ups. Dá pra fazer torre. Então, vamos lá. Ai, por que eu tô tão distraída? Você fez isso de verdade, mas eu vou mostrar pra você. Pode me ajudar, Mia? Claro. Vamos fazer foto com essa máquina. Não consigo esperar. Como é gostoso. Pra que eu preciso de controle remoto? Também vou fazer de chocolate. Nossa, que legal. Totalmente de chocolate. Oh, sim. Agora tudo temos de chocolate. Vamos terminar? E escreve nos comentários qual você gostaria de abrir. Qual cores. Então, assiste nosso canal. E não fique triste no Baradá.